Olá, tem galerinha aí? Espero que vocês estejam aí. Olhem só, eu estou aqui com o alfabeto e vou fazer a leitura. E é importante que nesse momento vocês imitem a prof, que vocês realizem a leitura junto com a prof todos os dias. Vamos lá então? Não esquecendo, o alfabeto tem 26 letras e sendo que dessas 26, 5 são vogais e o restante são consoantes. Vamos para a leitura? E outra coisa muito importante, outro dado muito importante. Só, as letras do alfabeto se apresentam de 4 formas. Ó, temos aqui o A maiúsculo, o A de imprensa maiúsculo, o A de imprensa minúsculo, o A cursivo maiúsculo e o A cursivo minúsculo. E isso acontece com todas as outras letras. Observem uma por uma, que vocês irão encontrar, olhem só, em cada painel desses, vocês irão encontrar as 4 formas que essas letras apresentam. Então vamos para a leitura? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P,